fala que tem ladrão, toca, fala que tá só. Ajuda o companheiro, vamos, vamos. Agora nós, nosso Senhor.
Bota pra Mateuzinho na ponta direita. Mateuzinho vem chegando, já fez o cruzamento pro meio da área. Ela passou pela zaga do Botero, bateu pro gol! Destinado, Heron. Entrou no segundo tempo. Que passe de Ferreira. Mateuzinho não quis saber de nada. Rolou pro meio da área. Heron chegou e botou no cantinho do goleiro João Paulo. O predestinado, Heron. Daqui a 30 anos. Daqui a 30 anos, Heron, você será lembrado no super clássico do futebol maranhense. Acabou! É campeão do primeiro turno, Bolívia querida, Heron! Você é barril, pivete! Como é dito no seu estado, você é barril, Heron! André, eu tô em êxtase. Você chegou e já lhe colocaram numa fogueira dessa, mas você deu conta do recado.
jogou muito bem e somos campeão do primeiro turno. Cara, só agradecer a Deus. Essa torcida maravilhosa, velho. Superação depois de um ano sem jogar, um ano e meio só treinando. E hoje poder voltar e ser campeão, não tem quem explicar a Deus. Só agradecer mesmo, velho. E André, eu tô vendo que você tá falando emocionado. Muitas pessoas não sabem o que o jogador de futebol passa pra poder vestir uma camisa como essa, tão pesada. E você vestiu e deu conta do recado. Tem que estar preparado, velho. Meu pai sempre fala. Você tem que estar preparado pra tudo, se independente se você for jogar ou não, mano. Agradecer minha família que não tirou o pé de mim, sempre me apoiou. Minha mulher, meus pais, meus filhos e meus amigos, cara. É só agradecer. Pronto, estamos aqui com ele. O Soares está tomando a sua água da River. Tá vendo aí, ó? A melhor do Maranhão, a água da River. E Soares, hoje tu vai falar. Fala, Soares! É, primeiramente agradecer a Deus, né, por ter proporcionado a gente um título desse. É, foi muito feliz, tá? Muito feliz que a gente batalhou, o trabalho da gente da semana foi intenso, foi o que aconteceu aí, né? A gente mostrou em campo, né, o que é campeão de verdade. Agora é comemorar com essa torcida grande aí, esse título. E amanhã já descansar que terça-feira já tem um jogo muito importante na Copa do Brasil. E o Luva de Pedreiro? Receba! Universo Tricolor, continuamos aqui na nossa entrevista, estamos com o nome da noite, Heron. Você entrou, foi abençoado e fez o gol do título do primeiro turno, Heron. Como é que tá o coração do Heron? Cara, parece que eu tava sentindo. Falei pros meus companheiros que uma bola ia sobrar ali no finalzinho. Mas é gratidão a Deus, a minha família, meus companheiros. Agora é comemorar porque é título importante e vamos buscar o do segundo turno também. Heron, a gente foi campeão, o Sampaio foi campeão, mas virou a chave. Já tem um jogo muito difícil na Copa do Brasil e precisamos do apoio do Universo Tricolor, né? Com certeza. É, a gente sabe que o jogo vai ser fora de casa, mas o apoio deles aqui de São Luís vai ser importante. É, a energia é positiva. A gente vai buscar essa classificação quarta-feira também, que é muito importante pro clube e pros nossos companheiros também, pra gente. Nosso parceiro Neblina aqui, ó, ele tá sem voz, então eu que vou entrevistar ele. O que você achou do jogo? Poveda, foi um jogo muito emocionante. Não só eu, como toda a equipe de marketing. Todo mundo com o coração pela boca. Mas eu sabia que a gente ia ser campeão. Você disse pra mim, nós vamos ser campeão. E você é foda. Eu falei. Agora vamos tentar ele me entrevistando. Vamos lá. E aí, Poveda, bota a luva de pedreiro aí. Poveda, bota a luva de pedreiro aqui agora pra vocês, Universo Tricolor. Botou a luva. O Sampaio é o melhor do mundo. Receba! Nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo também. Acredite nos seus sonhos. Universo Tricolor, estamos aqui com o homem, presidente Sérgio Frota. Presidente, durante a semana a gente trabalhou muito e eu ficava lhe perguntando: presidente, como é que você tá? O senhor tá tranquilo? Aí o senhor olhou pra mim e falou assim: como que eu não tô tranquilo? Eu trabalhei muito, eu me entreguei muito, eu tenho que estar tranquilo, porque eu sei que vai dar certo no final. Foi nos últimos minutos e deu certo, presidente. Você disse que ia ser campeão, mais uma vez campeão. Verdade, eu acho que eu tenho uma máxima na minha vida que é: você tem que se esforçar ao máximo pela conquista dos seus objetivos e ter a consciência tranquila. Eu tava com a consciência tranquila. Vocês do marketing, né? Estão acompanhando o dia a dia do Sampaio, sabe o que a gente faz? Hoje eu tive de manhã, tive de tarde, fui almoçar já 3 horas, perdi a pré-eleção, falei com o grupo já aqui. Mas eu quero dizer que eu fiquei muito feliz, né? O Sampaio dominou o jogo todo, né? O Sampaio, tecnicamente, é superior ao Moto, mas eu quero parabenizar o Moto, valorizou muito essa conquista do Sampaio. E o futebol é assim, pênalti ali, pênalti é meio loteria, né? E nós temos alguns batedores que já tinham saído. E o gol, no penúltimo minuto, falei agora pro Iglesias, esse é o futebol tem um imponderável. O Sampaio dominou o jogo, nós estreamos 3 jogadores dos 4 que nós trouxemos, o Marcelino foi valorizado. O Lucas Araújo, gostei muito, volante de cabeça erguida, forte, e acha a bola pelo meio. O Piontec, que tá sendo muito questionado, eu quero dizer que, claro que a atitude dele foi reprovável, mas nós vamos apoiá-lo. Eu acho que o esporte é um instrumento não só de inclusão social, mas também de ressocialização. Eu conversei com o Piontec, ele sabe que errou, já pagou pelo erro. Aliás, eu até disse que ele pagou, não, ele continua pagando, né? Porque veja, acabou de perguntar uma pessoa da Mirante, o Thiago Baixo, ei, mas e aí? Vai ouvir a torcida. A torcida não era o momento para isso, né? Não era o momento para isso, mas ele sabe, ele quer polemizar, né? Mas tudo bem, e gostei do Piontec. Né? Não treinou com o time, treinou só uma vez e fez uma jogada ali que ele mostrou habilidade. Gostei do Andrei, nós vamos reforçar mais ele no Sampaio. Agora é descansar, nós temos uma viagem amanhã, né? E um jogo na terça-feira que vale muito, vale 1 milhão 900, Flick é 1 milhão 360, ainda tem a premiação, para que a gente possa ter
um alívio no caixa do Sampaio e trazer mais contratações no sentido de fortalecer nosso elenco cada vez mais. É, presidente, dá licença. O senhor disse que não gosta de nenhum martelizando, mas na barba do meu presidente ninguém mexe, rapaz. Ninguém mexe. Parabéns ao Iglesias, ele é um marqueteiro, ele é médico, é deputado, mas é bom de marketing, eu não sou. Eu sou executivo, eu não sou de marketing, tanto que eu vou fazer 15 anos no Comando Sampaio, é a primeira vez que me faz esse desafio. Mas eu gosto de desafio, e eu tinha certeza que ele ia raspar a cabeça e eu dar uma barba. Até porque eu ia ficar com cara de ovo, eu não gosto de cara de ovo. Então é isso, Universo Tricolor, fim de jogo. Luiz Fernando, como é que tá o coração? Agora aliviado, né? Aliviado agora. Vou no finalzinho, mais um título, feliz da vida. Mais um, né? E Luiz Fernando, agora traz a taça aqui, por favor. E Luiz Fernando, e aquele memorial, vai caber isso tudo? Amanhã eu tô pedindo pro presidente uma verba extra pra gente aumentar o memorial, porque haja taça, viu? Mas tá bom, espero do segundo turno e de campeão maranhense ainda esse ano. Ainda, né? Ainda. Vai almejar mais coisas grandes aí, né, Luiz? Sem dúvida, vem a Série B aí, o presidente está reforçando o time, deve reforçar mais ainda, o elenco já é bom, vai ficar melhor ainda para a Série B para a gente fazer uma competição bacana e, se Deus quiser, quem sabe, uma Série A. Uma Série A vem lançamento de camisa aí, né? Essa semana. Tá linda? Tá linda, a torcida vai gostar, tenho certeza. É bonito demais. Luiz Fernando, eu vejo que você sempre traz seu filho para os jogos, aí eu até falei para ti lá que disse assim, Luiz Fernando vai ficar eternizado na memória dele, pode trazer ele aqui, e ele gosta da TV Sampaio, né, Luiz Fernando? Gosto. Vem cá aqui, ó. Olha aí, ó. É pé quente e falou, não vai pros pênaltis, não vai pros pênaltis, vai sair o gol. Luiz Fernando Neto, como é que tá o coração? Rapaz, eu nem imaginava que ia acontecer isso tudo, mas eu também tava torcendo muito pela vitória. Achava que seria bem mais tranquilo, mas como é clássico, não tem lógica. E a gente acabou saindo melhor e fazendo gol. Então encerra a TV Sampaio. Tchau, galera, tamo junto e até o próximo jogo terça-feira. Tchau. Sampaio, vai! Estamos aqui com o nosso diretor jurídico, Pérez. Vai falar sério agora. Cadê o barbeiro? Cadê o barbeiro de Iglesias? Aí faltou o maluco. Não, rapaz, só um profissional. Bora lá. Presidente de palavra. Aí, ó. Vai, deputado. Valeu!